Nós não podemos baixar a cabeça. Mexeu com o companheiro nosso, mexeu do nosso barco. Estão querendo pular fora do nosso barco. Mas o barco, se ele pular fora, não, talvez ele vai cair no mar que não tenha sequer uma boiazinha para ele segurar. E ele vai dar um fracasso. Vamos buscar o ingresso tão somente na base. Nada de ingresso. Trazer na próxima assembleia mais dois colegas. Dizer que... Nosso ponto forte. Muita gente teve o debate sobre um tema que está causando muita inquietude na nossa base. Tem gerado ações e tem gerado inquietude na nossa base. E nós vamos trabalhar sobre isso. Mas eu atento que nós possamos tomar pé dessa situação, para que eles possam ver e levar para o Conselho Superior de Polícia. A associação de reunião e está com a grande resposta. Eu estou agradecendo. Todos os agentes penitenciários, inclusive os excedentes. E chamamos também, estamos chamando 1.500. A fala nossa aqui é a mesma que se dá há 12 anos. E uma polícia eficiente, uma polícia com profissionais motivados. Agora os meus colegas, cunhar com o nosso presidente. E eu coloco aqui em votação se essa assembleia. Para estudantes, para investigadores, concurso público é a única forma. É concurso público. Lado a lado, cada qual tem que ser responsável por parte do que quer. Ao sucesso. Então, meus amigos, não fiquem.